Pode pedir pra menina que comprava livros, por favor? Como é o nome? Menina que comprava livros. É o nome do site? É. Eu adorei esse nome desse site. Obrigada. Menina que comprava livros, pessoal que curte o site. Vem assistir A Suspeita a partir de 16 de junho nos cinemas de todo o Brasil. Olá, gente, aqui é a Rafa Fustanho e eu vou comentar com vocês sobre o filme A Suspeita, que é um filme nacional. Eu fui a convite da Imagem Filmes, distribuidora, assistir a pré-estreia, que foi incrível, no Shopping Rio Sul. Fui eu e maridão, encontrei outros amigos, então assim, foi uma coisa muito bacana que eu não fazia há bastante tempo por causa da pandemia. Nem sabia mais perguntar, pedir, inclusive vou ver se eu coloco o vídeo aqui da Glória Pires e as fotos que eu tirei desse dia, porque foi muito bacana. Então foi muito legal, né? A gente sabe, as pré-estreias, elas são com os atores, eles vão lá, eles comentam um pouquinho com os jornalistas, com os influenciadores e tudo, tiram umas fotos, né, ou com a gente, ou ali sozinho, pros fotógrafos e tal, depois eles assistem o filme, às vezes muitos não ficam até o final, outros ficam, levam a família, e aí estão todas as salas praticamente passando esse filme, e aí tinha gente que era convidada da distribuidora, dos atores, produtor, elenco, enfim, né, de todo o negócio ali. Bom, a título de curiosidade, né, eu sou muito fã da Glória Pires, eu quando mais jovem, eu assistia muita novela, então assisti muitas e muitas novelas com ela, é uma das atrizes que eu mais admiro, então vê-la, né, de perto pela primeira vez, eu acho que, ai não, mentira, eu tinha a visto no Projac, acho que quando meu pai trabalhava lá. Mas eu não pedi pra tirar foto, e dessa vez hoje eu te pedi pra tirar. Enfim, eu acho que eu vi umas duas vezes, sempre simpática, sempre maravilhosa, enfim. E nesse filme A Suspeita, ela é a melhor coisa do filme, né? Então eu vou comentar com vocês, sem spoilers, como é que foi as impressões que eu senti com esse papel, que é muito desafiador, né? Afinal de contas, a Lucia, ela tem Alzheimer. Ela é uma mulher de 50 anos, ela mora no Rio de Janeiro, ela é uma comissária. Ela sempre focou muito na carreira dela. Ela abdicou de ter filhos, de casar com o amor da sua vida, né? Enfim, de geral, de ter uma família ou de fazer qualquer outra coisa que não fosse dedicar ao seu trabalho, que ela leva ferro e fogo. Sempre muito honesta e sempre muito dedicada. Ela tem um melhor amigo, né, que é parceiro dela também, que é o Paulão, e ela tem um chefe que tem uma história com ela, que aí eu vou deixar pra vocês descobrirem, né, qual é a história que tem na vida dela. Bom, o que vai acontecer nesse filme é que ela, indo até um local onde ela vai assistir uma palestra, na saída dessa palestra ela vai estar com o amigo dela e um professor vai ser assassinado. E por isso que chama A Suspeita, porque o projétil que vai estar no corpo do cara, né, enfim, na bala do cara e tal, é da arma dela. E como ela tem essa questão da amnésia, algumas pessoas sabem, algumas pessoas muito próximas, eles ficam pensando se não foi ela que agiu desse jeito ou não. É claro que o telespectador vai saber o que aconteceu e ela vai investigar e lutar contra, né, esses lapsos de memória que ela tem por causa da doença, que tá avançando cada momento mais. Ela, antes disso, ela já estava investigando um traficante de drogas chamado Beto. Ela tava investigando ali a casa da namorada dele e tal, junto com esse Paulão. Então talvez possa ser uma coisa que ali tá misturando, né? Assim, tá todo mundo envolvido, a gente não sabe ali quem é que tá do lado dela, do bem, e quem é que tá agindo de forma incorreta. O roteiro, gente, ele não é um roteiro assim perfeito, maravilhoso, que envolve e tal. Ele é um pouco lento, ele tem um ritmo lento. E eu digo lento no sentido da palavra de que não é uma coisa positiva. Por muitas vezes o filme perde o seu ritmo, né, no meio do caminho. Isso não quer dizer que seja um filme ruim, absolutamente não. Inclusive, a Glória Pires está absurda no papel, né? E vai ter um plot twist no final que é bem interessante, que eu gostei muito. Inclusive vai ter um viés com o início da história, com a última cena, que eu também curti bastante. A minha nota pra esse filme, então, vai ficar entre bom e muito bom, né? Eu realmente acho que a Glória Pires, assim, tá absurda mesmo, gente. Vale muito a pena conferir. E se você gosta de filmes de suspense, que envolvem lapsos de memória, pra ver, mas se você mora no Rio de Janeiro, verificar ali, né, ver vários lugares, identificar vários locais que a gente passa e tudo, é bem bacana de assistir. Eu vou deixando a minha dica pra vocês, esse filme estreia dia 16 de junho nos cinemas nacionais, e ele foi filmado acho que em 2021, não, ele era pra ser lançado em 2021, ele passou no Festival de Gramado, eu acho que ele foi filmado em 2020, se eu não me engano, tá?
É isso. Se vocês gostaram desse vídeo, dessa indicação, não esquece de deixar o seu like, de comentar aqui embaixo e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, que aqui tem mais de um vídeo muitas das vezes, todos os dias, e a gente aborda bastante cinema nacional, turco, enfim, europeu, né? E também a gente faz bastante resenha de livro. Quer dizer, eu faço, né? Gravo pra vocês, porque aqui é eu mesmo, Irene. Bom, eu vou ficando por aqui, agradecendo mais uma vez a Imagem Filmes, né? E essa equipe, a produção maravilhosa que recebeu eu e meu marido super bem. Beijo grande. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.